Sentences of the day in Portuguese. Frases do dia em inglês. You are not impeaching. Você não está acusando. You are complaining. Você está reclamando. It has forgotten. Isto esqueceu. Does she fetch? Ela busca. Does he cooperate? Ele colabora? We are friendly. Nós estamos amigáveis. It was inhaling. Isto estava inalando. I don't bite. Eu não mordo. It will blur. Isto vai desfocar. I am fanning. Eu estou abanando. See you next video. Te vejo no próximo vídeo.